O CHEOPS é uma missão da ESA, é a primeira missão que a ESA chama de Small Mission, portanto uma missão pequena, e que tem justamente como objetivo fazer uma série de estudos preliminares àqueles que vão ser feitos pelo Plato. Em particular, é uma missão que tem como objetivo caracterizar planetas em torno de outras estrelas, não procurá-los, mas sim caracterizar planetas conhecidos, em particular determinar com grande precisão os seus raios, portanto as suas dimensões, e, portanto, dar-nos uma ideia de qual é a sua composição química, se são planetas de tipo terrestre, se são planetas de tipo gigante gasoso ou outros detalhes sobre as propriedades destes planetas conhecidos.